Bem-vindos a este guia técnico sobre o Thermomix TM31. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se a jarra da tua Thermomix TM31 faz um barulho estranho, isso pode ser um sinal de que o acople ou a base da jarra estão danificados. Este barulho pode surgir devido ao desgaste de certos componentes ou uma instalação incorreta. Se não resolveres a tempo, poderás ter problemas mais graves, incluindo a necessidade de substituir a jarra inteira. Para proceder à reparação, precisas de algumas ferramentas. Terás de ter à mão uma chave de fendas, um alicate, um novo acople e uma nova base de jarra. Começamos por abrir o equipamento com segurança. Desconecta a Thermomix da tomada e utiliza a chave de fendas para remover os parafusos que seguram a tampa. É importante ter cuidado para não danificar os componentes internos enquanto fazes isso. Agora, precisas de localizar o componente que falha. O acople e a base ficam na parte inferior da jarra, por isso, uma vez aberta a Thermomix, procura estes elementos. Para extrair o acople danificado, utiliza o alicate para desapertar os fios que o ligam. Lembra-te que deves ser gentil e aplicar a força necessária sem ceder, para não danificar outros componentes próximos. Assim que o acople estiver solto, substitui-o pelo novo. Certifica-te de que está bem fixo antes de prosseguir. Depois, verifica a base da jarra. Se também estiver danificada, repete o mesmo processo. Uma vez que tenhas tudo no lugar, é hora de fechar o equipamento. Coloca novamente a tampa e aperta os parafusos com a chave de fendas, garantindo que tudo está bem ajustado. Agora, é só ligar a Thermomix e verificar se o barulho desapareceu. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante fazer uma manutenção regular da tua Thermomix. Limpa os componentes após cada utilização e verifica se tudo está a funcionar corretamente. Assim, garantirás que a tua máquina continua a funcionar em perfeitas condições. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.